chamado a natureza do Espírito Santo. É um assunto, talvez, um dos mais importantes das Sagradas Escrituras, a doutrina do Espírito Santo, chamada tecnicamente de telematologia, ou estudo do Espírito. Meus irmãos, a doutrina do Espírito Santo é uma doutrina muito vasta. E às vezes nós confundimos operação do Espírito, manifestação do Espírito, com o próprio Espírito. Uma coisa é a sua manifestação, uma coisa é o próprio Espírito. E para nós conhecermos quem é o Espírito Santo, e não fazermos confusão, pensando que a manifestação se refira à própria pessoa do Espírito Santo, não que seja ele usando, ou seja, ele manifestando, mas isso corresponde quem é o Espírito Santo. Nós falamos que para nós temos um conhecimento superficial, porque ninguém terá um conhecimento completo do Espírito Santo, porque ele é Deus. Porventura chegarás à perfeição do Todo-Poderoso, ninguém vai chegar ao conhecimento pleno do Espírito Santo. Você pode estudar, passar 20 anos, 100 anos de idade, você nunca vai conhecer 1% do Espírito Santo. Só que o Espírito Santo, irmãos, na Bíblia, ele dá uma pista para nós conhecermos um pouquinho dele, saber quem é ele e de uma forma bem resumida. E esta pista que o Espírito Santo deixou nas Escrituras são, eu falei para os irmãos, os nomes e o símbolo que ele recebe na Escritura. Mas por que tem muito nome? Porque o Espírito tem muito nome. Porque o Espírito Santo é simbolizado por vários símbolos. É devido, irmãos, a várias maneiras de se manifestar. O Espírito Santo não se manifesta apenas de uma maneira. A variedade da sua manifestação. E isso você vai saber quando você começa a aprender ou ver os nomes e os símbolos que ele é conhecido. Eu falei para os irmãos que é o primeiro nome, o primeiro título do Espírito Santo recebe nas Escrituras, assim que você abre a Bíblia, Jesus explicou no princípio Deus fez a terra, a terra se forma e vazia, e a terra sua fase das aulas, o Espírito de Deus se movia. O primeiro nome que o Espírito Santo identifica as Escrituras é de Espírito de Deus. Mas por quê? Porque o Espírito Santo recebe o tipo de Espírito de Deus. Falei para os irmãos, o trabalho dessa feira é que o Espírito Santo é Deus. Ele é Espírito de Deus, porque o Espírito Santo, ele é Deus. Ele não é um Deus, ele é Deus. Ele faz parte da Trindade, daí chamado Espírito de Deus. E eu falei para os irmãos que o Espírito Santo opera, já temos aqui, em todas as esferas. Não sei se os irmãos se lembram, o Espírito Santo ele opera na esfera física, sustentando, preservando o universo. Nós falamos um pouco aqui detalhadamente sobre Jesus. O Espírito Santo opera na esfera espiritual. De que forma? Converter o pecador, é ele que converte o pecador, santificando o crente. Se você hoje está santificando, você agradeça ao Espírito Santo que ele opera a santidade através do Cristo e através da palavra. E terceiro, sustentando o crente. Eu falei para os irmãos, sustentando todas as coisas pela palavra do Senhor.
você está firme. Mas quem está aqui mantendo você até agora? O que atrai você? O que atrai a gente a estar aqui? Eu quero parabenizar vocês nesta noite, porque a igreja retreta neste último testamento. É o Espírito Santo que está sustentando você pelas tuas mãos. Sustentando todas as mãos. Agora vamos para o primeiro pico que o Espírito Santo recebe nas Escrituras, que é o Espírito de Deus. Espírito de Deus. O que você parece bem essa justamente? Você nunca esquecesse isso. O tempo é pouco. O tempo vai ser pouco. Eu vou tentar terminar um pouco agora, 9 horas antes de chegar. Mas vamos dar uma pincelada nesse título que ele recebe. Espírito de Deus. Quem você tem? 1, 2, 3. Mas por que é Espírito de Deus? Eu falei para os irmãos, porque ele é divino, ele é Deus. Alguém às vezes é colocado o Espírito Santo numa terceira categoria. Quando se enumera Pai, Filho e Santo, primeiro, segundo, terceiro, não está se referindo a característica ou soberania diferente, mas atuações na história diferentes. Deus Pai criou, o Espírito Santo ele levou aquela criação, deu vida à criação, e o próprio Jesus é a própria palavra. Então por isso está a terceira pessoa, primeiro Deus, segundo Filho e terceiro o Espírito Santo que está cuidando da igreja. O Espírito Santo é hoje na igreja o que Cristo foi quando esteve entre nós. Por isso que ele é chamado Deus. Mas atenção, se alguém chegar para você, eu queria que você prestasse atenção, que se alguém chegar para você e diz, olha, você crê no Senhor? Eu creio. Você crê que é Deus? Você quer dizer, claro, que é Deus. Mas se alguém pedir, me prova que ele é Deus, o que você vai responder para esta vida? Me prova. Então você provará que o Espírito Santo é Deus de 3 formas diferentes. Há 3 maneiras diferentes que você pode provar que o Espírito está dentro de você, está dentro de mim, está dentro de nós. Ele não é um sopro, tá? Ele não é um sopro, ele não é uma voz ativa, normalmente diz por aí, a voz ativa. Ele é uma pessoa e ele é Deus dentro de nós. Então você vai falar assim, você vai ver os atributos que são aplicados ao Espírito Santo. E quando você olha para a Escritura, quando você lê a Bíblia, você vai ver que os mesmos atributos que são aplicados a Deus é aplicado também ao Espírito Santo. Ou seja, as mesmas qualidades divinas, o Espírito Santo possui as mesmas qualidades. Por exemplo, você não possui essas qualidades divinas porque você não é divino. E quais são esses atributos ou essas qualidades? Eu queria que você pudesse me ajudar muito. Enumerar tudo. Quando eu peço para você repetir, nós estamos dentro do corpo de doutrina, que é todo o ensino. A forma de aprender é através da repetição. E tanto ler Hebreus 11, isso é 40, capítulo 11, eu aprendi que se trata pelo menos 2 versículos. Não, quando você repete, você vai ver, absorvendo e guardar no seu subconsciente. Tá bom? Queria que você entendesse. Quais são os atributos que o Espírito Santo tem que pertence a Deus? Eu vou falar e vou entender, tá bom? Onipotência, onisciência, onipresença. Onipotência, onisciência, onipresença. 1, 2, 3. O Espírito Santo, ele é
O Espírito Santo ele é onipotente. O Espírito Santo é onisciente. O Espírito Santo também ele é onipotente. São atributos que são atribuídos a Deus, que é atribuído ao Espírito Santo. Vamos começar a escrever para o mundo bem conhecido de nós. Onipresença. O que é onipresença, irmãos? Onipresença é a presença do Espírito Santo considerado em relação a nós. Onde houver um ser humano, onde houver alguém, o Espírito Santo está presente. Todos creem que Deus é onipresente. Todo mundo sabe. Porque ele diz ao igreja: os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando nós aqui. Provérbios está dizendo que Deus ele é onipresente. O Espírito Santo também é onipresente. E o Salmo 139, porque eu amo esse salmo, eu amo a vida inteiro, ele começa a dizer assim: Senhor, tu me sobraste, que conhece. Tu conhece o meu secretário, o meu levantamento. De longe tu entende o meu pensamento e seca o meu andar e o meu viver. Ainda não há uma palavra na minha boca, tu, Senhor, já conhece. Aí vai dizer para essa igreja: para onde me a tua face? Para onde eu fugirei do teu Espírito? Sempre de nós cidade. Se subir ao céu, tu aí está. Se fizer o Senhor a minha cama, eis que tu ali estás também. Se eu tomar as águas da águia, se eu habitar na extremidade do mar, até ali a tua mão me guiará e a tua besta me susterá. Que não tem como nós escaparmos da onipresença do Espírito Santo. Eu posso me esconder da igreja. Eu posso usar uma expressão popular. Eu posso dar um chapéu de igreja. Só que o Espírito Santo está presente em todo lugar. Mas isso não é só o sentido negativo, mas o sentido positivo. Ou seja, aonde você estiver, aonde você, importa o lugar que você estiver, na hora que você levantar a tua voz e orar, lembre-se, o Espírito Santo vai estar ali, juntamente com você. O exemplo faz comigo esse exemplo. Até a aqui, a nossa irmã pegou. Jonas. Quem se lembra de Jonas? Quando o Jonas vai orar, lá do ventre do peixe, Mateus vai dizer para mim, né? Jonas vai dizer para o peixe. Mateus já vai mais dizer uma palavra. Quando o Jonas orar, olha para os Jonas. Na minha angústia, clamei ao Senhor e ele me ouviu. Do fundo do inferno eu liguei e ele deu ouvido à minha voz. Quando ele diz para mim: olha, eu estava no fundo do peixe, eu estava no fundo do mar, eu estava no meio do peixe, mas lá perto de mim estava o Espírito Santo, e quando eu gritei, ele ouviu a minha voz. Porque ele é onipresente. O Espírito Santo, ele é Deus, porque ele é onipotente. A palavra que define onipotência de Deus chama-se Altíssimo. Uma vez que você orar na Bíblia e vê a expressão Altíssimo em relação a Deus, está
que Deus ele é onipotência. O que é onipotência? Único. Potência é poder. Deus é o único que tem todo poder. Todo poder. Todo poder. O Espírito Santo também é onipotente. Quem se lembra da história, está estando lá. Quem se lembra da história de Maria? Não é isso? Maria, quando Gabriel chega para ela, ele diz: Maria, você vai ter um filho. Ela diz: mas como é que eu posso ter filho? Já que eu não tenho esposa, eu sou casada. E se você for observar, biologicamente falando, não pode haver uma geração de um filho sem a parceria entre pessoas do sexo oposto, homem e mulher, dentro do casamento. Então, Maria faz a pergunta: ó mulher, como é que eu posso ter filho se eu não sou casado? Ou seja, para ter filho, alguém vai ter que quebrar o curso da biologia, da natureza. Mas para Deus cenário. Aí o anjo Gabriel, acho que é Lucas, capítulo 1, versículo, diz assim: ó Maria, descerá sobre ti o quê? O Espírito Santo, e a virtude do Altíssimo, chamando o Espírito Santo de Altíssimo, e a virtude do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra, porque o santo que lhe dá nascer será chamado Filho de Deus, porque para Deus nada é impossível. Onipotente, altíssimo. O que significa onipotência? Significa que para o Espírito Santo não tem nada impossível. Possa ser de 8 da manhã até 10 da tarde, os presidentes não tem mais jeito. O Espírito Santo diz: mas eu sou onipotente. Para mim, Deus, para mim, se eu fosse você, toda vez que você vier essa igreja, você gostaria também ao Espírito Santo. E você diz: glória ao Espírito Santo, porque tu és o Espírito do impossível. Glória a Deus. Então ele pode todas as coisas. Eu quero repetir todas as coisas o Espírito Santo pode fazer. Todas as coisas. Aquela que você está pensando e aquela que você nem sobre. Aquele que é poderoso para fazer pão aos sacrifícios, aquele que é poderoso para fazer abundantemente, mas além daquilo que pensamos sobre Deus, além seja glória a Deus. Todas as coisas. Às vezes você fica desesperado, ou você fica desesperada. Está difícil, não. Lembre-se do Espírito Santo. O Espírito Santo está aqui com você. Ele é o Deus. E pergunta pergunta se estiver, né? O caso não é esse. O cara é Deus. O que disse: é a tua casa para morrer. É a tua casa para morrer. Vai morrer. Vai morrer. O Espírito Santo disse: não vai morrer. Porque a onipotência está aí nessa vida. A onipotência o Espírito Santo é Deus, porque ele, assim como Deus é potência, assim como Deus ele é presente, o Espírito Santo ele é onisciente. O que é onisciência? Onisciência significa que o Espírito Santo conhece todas as coisas. Quer um exemplo? 1 Coríntios 2, versículo 9 a 10.
Deus, senão pelo Espírito de Deus. Sabe o que quer dizer? Paulo escreve aí, o Espírito Santo conhece todas as coisas. O Espírito Santo sabe o que você está pensando agora. Nesta noite, Ele está esquadrinhando o nosso coração e Deus sabe tudo que você está pensando. Quantas vezes você sai de casa e você diz para você, olha Senhor, fala para mim. Você pensou assim, e eu vi. Aí chega no culto, Deus fala, você falou assim. Mas quem falou? Assim, o Espírito Santo foi assim, todas as coisas. O Espírito Santo sabe a tua biografia. O Espírito Santo sabe a minha biografia. O Espírito Santo sabe até o dia que você nasceu. Aliás, o salmista já falou que Deus viu ele na ilha informe. Ele viu ainda os ossos, o Espírito Santo viu os ossos dele ainda se formando. E ele sabe que o Espírito Santo sabia o que você seria hoje. Que nós somos hoje. Antes de você nascer, e foi o que ele disse Jeremias, antes de você nascer, eu te escolhi. E antes que tua mãe gerasse, eu te santifiquei as nações que têm por você. Eu gosto desse versículo, porque quando os homens descobriram muita sombra, hoje, uma mãe sabe se vai ser menino, se vai ser menina. Na verdade, na minha época, você comprava. Mas eu acho que vai ser um menino, uma menina. Aí comprava tudo rosa. Tudo rosa, né? Você também. Aqui o Tema que foi nessa época. Que mais na época passada, você sabia se ia ser menino ou menino. E a pessoa comprou. Aí que a gente começava. Comprava o quê? Escreva a cobrando. Que servia para menino, que servia para menino. Isso vai ser o outro, o branco servia. Ao que descobriram que isso era. Eu entendi, estamos bons. E foi o que vocês tentaram. Nós inventamos uma só. A distância. Você chegou atrasado. O primeiro nação quem criou foi Deus. Aleluia. Antes que tua mãe formasse o ventre, eu te disse. Aparelho do sol. Antes que tua mãe gerasse o ventre, eu te santifiquei. Aí Davi disse, os teus olhos ainda viram, os teus ossos serem formados. Glorifica a Deus. Então nós temos consciência e as todas. Vamos irmãos. Por exemplo, faz 3 anos que eu estou estudando uma língua aí e eu tive que falar só dos padres e mais 3 anos. O Espírito Santo precisa ter um idioma. O Espírito Santo, eu vou ele conhece todas as coisas, todos os idiomas. O Espírito Santo, ele conhece até a nossa doença interior. Os velhos, o que você tem? Estou assim. Aí, calma aí, toma uma presentação. Não é isso? Mas eu estou dizendo quem dera
esteja atento. Glória a Deus. Eu vou falando isso, quando eu fiquei a ver que os outros estão nessa última vez, então, estou falando isso fundamental assim. Quando você vai, porque o pastor Léo, o presidente, ele foi, você não problema com o seu já todas as vezes. Aí procurou um psicólogo. Né? Aí eu falei, pastor Léo, eu sou pastor. Mas tem igreja, eu tenho igreja. É fácil. Fala bastante palavrão. Fala palavrão. Manda vir para o mar, e o pai, eu sei, vai ficar curado. Aí o pastor disse, fica ali para ensinar. É fácil curar. O problema é emocional, é fácil. Quer ver? Salmo de 103. Bendize a minha alma ao Senhor, e tudo que está em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize a minha alma ao Senhor, e não se esqueça que nenhum dos teus benefícios é Ele que sara toda a tua enfermidade. Enquanto o velho mandou o pastor falar, o Espírito está emocionado. Só pedindo, glorifica a Deus. Glorifica, aleluia. Obrigado. Aí aquela doença emocional que o Espírito Santo conhece, tudo não conhece. Os psicólogos empíricos conheceram. Diz que é pela letra, como o psicólogo sabe, que eu lhe falei. A sua letra que você tem problema, você tem tristeza, você tem coisa leve, você tem pela letra. Conhece lá, o Espírito Santo não sabe qual é a tua letra. Se estiver para baixo, para cima, para baixo, jogar. O Espírito Santo conhece você. Por dentro, porque ele é o Espírito. Só que ele não só conhece a gente por dentro. O Espírito Santo, além de conhecer, ele tem remédio. E se eu estou nesta noite falando a verdade, nesta noite, o Espírito Santo cura você da doença emocional. Você está chorando, pode sair alegre, porque o Espírito Santo está dentro de você. Glorifica a Deus. Obrigado, Espírito Santo, porque tu não só conhece o meu emocional, tudo ele sabe, tudo é remédio, tudo é solução, tudo é a solução do problema. Só que a dica é glorificar. O Espírito Santo realmente nesta noite eu agradeço uma vez. Eu sei que muitos irmãos tiveram problema emocional. Quem teve aqui? Então eu disse, poxa, não tive mais. Eu tive um que o pai que eu vi, eu não vou resistir, não. Meu Deus. É desta vez uma vergonha. E eu vai ter não. E fiz 60. Fiz 60. E vou fazer 70, 90, 100. Você está igual aquela mulher, vai vir contigo, mas não vai. Vai com o teu filho, vai não. Só não. Mas o Espírito Santo sabe. Ele orienta aqui nesta noite e dizer, meu filho, orienta a minha igreja. E eu vou, obrigado, Espírito. Obrigado, Espírito. Orienta a minha igreja a glorificar o meu nome. Aleluia, vamos glorificar. Oh, glorifica o Deus.
fechar o olho, nós vamos pensar que vou fechar. O Espírito Santo trouxe você até você ver quebrada. Eu vou mais daquele jeito. Eu dizendo que você veio daquele jeito, não vai sair daquele jeito. Você vai sair. Receba nesta noite. Receba a cura do Espírito Santo de ciência nesta noite. Aleluia.
Aleluia, aleluia. Quanto mais Espírito Santo nessa noite. Aleluia.